O povo já estava a sair da TV Sucesso, o povo já nem queria saber o que é TV Sucesso e muitos já tinham saído da TV Sucesso. Mas ontem a TV Sucesso deu uma notícia sobre o Venâncio Mondlane em Maganja da Costa, onde o Venâncio deu o seu discurso em que muita gente estava com o Venâncio Mondlane. Mano, foi muito espetacular e a TV Sucesso cobriu essa informação e deu ao povo, e o povo assistiu, elogiou muito a TV Sucesso com esse trabalho que eles fizeram. Não sei por que eles ficaram esse tempo todo sem dar informação ao povo moçambicano, mas a gente vai falar acerca disso. Mas antes quero vos dizer que até então os distritos não têm um partido Podemos, porque muita gente está ansioso para receber o partido Podemos aqui nos distritos. Estou a falar de Tsangano, estou a falar de Buzi, estou a falar de Vanduzi, estou a falar de Chimoio, estou a falar de vários pontos do país, estou a falar de Palmas, estou a falar de Cabo Delgado em geral, estou a falar de Nampula, estou a falar de Sofala, estou a falar de Inhambane, em vários pontos de Inhambane, estou a falar de vários pontos de Gaza, estou a falar de vários pontos da cidade de Maputo, Matituíne, muitos sítios. O Partido Podemos ainda não está a atuar mesmo no total. Pessoal, precisa mesmo de uma campanha muito forte que depende de ti, moçambicano, não do Venâncio. Mano, ele é uma pessoa, não vai conseguir andar todo o sítio. É exatamente isso. Para lutar, conseguir ter sucesso, você precisa, dia após dia, falar com os outros para que vocês possam lutar junto e conseguir fazer este trabalho de uma forma conjunta. Pessoal, se ainda és novo no canal, não se esqueça, inscreva-se no canal. Passado uma semana e três dias, a TV Sucesso não mostrava notícias sobre o Venâncio Mondlane na sua campanha eleitoral. Pois, pessoal, vocês sabem que a campanha eleitoral muito mais está a beneficiar um partido, e que esse partido está sempre a dizer: vamos trabalhar, vamos trabalhar. Não sei se estão a trabalhar no quê. Até então eu não vejo uma coisa fidedigna que eles poderiam dizer que vamos trabalhar nisso. Mas exatamente isso, pessoal. Agora, a TV Sucesso ontem mesmo mostrou a notícia sobre o Venâncio Mondlane em Maganja da Costa. Muitos moçambicanos reagiram, parabenizaram, e outros que já tinham saído da TV Sucesso voltaram a se inscrever na TV Sucesso para que possam apanhar as notícias em primeira mão. Mano, a TV Sucesso está a ser uma fonte para a população moçambicana. Qualquer coisa que a população quer, vai consultar a TV Sucesso. Ou seja, eles procuram se informar através da TV Sucesso, porque mostram uma transparência. Então, sendo assim, a TV Sucesso não deve decepcionar o povo moçambicano, porque o povo moçambicano está a confiar a TV Sucesso. Pessoal, é assim, a gente vai falar acerca do Venâncio Mondlane, a sua campanha eleitoral, e a TV Sucesso, como que está a apoiar esta campanha eleitoral, como que as TVs estão a apoiar essa campanha. Pessoal, em Maganja da Costa, o Venâncio Mondlane deu seu discurso muito forte, e muitos moçambicanos daquela determinada zona aceitou o Venâncio Mondlane, vieram em massa para ouvir o que estava para dizer o Venâncio Mondlane, e muita gente está a apoiar o Venâncio Mondlane. Pessoal, vocês conhecem o Lil Wayne de Mo, aquele jovem que faz piada e faz músicas dele da maneira dele, e vocês conhecem muito bem. Ele ganhou fama através do telefone, ele começou a fazer vídeos, começava a mostrar o dia a dia dele e como ele canta as músicas dele, as piadas dele, e conseguiu conquistar o público moçambicano. E dessa maneira, se a TV Sucesso não divulgasse notícias e não informasse o pessoal de Moçambique acerca da situação atual da campanha do Podemos, que está a suportar o Venâncio Mondlane, eu creio que muitos moçambicanos poderiam usar as redes sociais, o YouTube, Facebook, Instagram e outras redes, para que possam fazer propagar a notícia e a campanha eleitoral do Venâncio Mondlane. Porque vocês vendo, as pessoas estão a fazer a campanha só somente para um partido. As televisões apenas estão a apoiar um e único partido. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Pessoal, eu acho que para ter uma transparência, deveria ter todos os vídeos. Quando sai ou de uma novela, quando sai uma notícia, naquele tempo de intervalo, também colocar, aquele tempo de intervalo, colocar a notícia sobre o Venâncio também. Fazer publicidade do Podemos. Fazer publicidade do Venâncio Mondlane e seu partido. Fazer publicidade do Issoufou Momade e seu partido. Fazer publicidade da MDM e o seu partido. Fazer publicidade da Frelimo e o seu candidato. É dessa maneira que deveria ser. Pessoal, não é dessa maneira que está a acontecer atualmente em Moçambique. Só um e único partido está a se beneficiar com este privilégio. Então, o que nós estamos a fazer, o nosso máximo para que as pessoas possam conhecer o partido Podemos, aquele que está a suportar
o Venâncio Milano, pois os jovens estão mesmo indignados com a situação atual, as crises econômicas que estão a passar os jovens, sem emprego, sem nada. É exatamente isso, principalmente, que os jovens estão aí com o Venâncio Milano. Pessoal, nós não temos aqui o objetivo de falar mal nenhum partido, não temos o objetivo de insultar a nenhum partido, mas temos o objetivo de falar a verdade para que vocês possam mudar a forma de fazer as coisas. Pessoal, tem pessoas que seguem partido, eu já disse, tem pessoas que seguem partido sem saber por que eles estão a seguir. Até preferem lutar, até preferem ir na televisão falar coisas que nem têm interesse, sem saber por que estão a fazer isso. Outros talvez é porque eles querem ganhar dinheiro, outros talvez é porque os pais foram antigos combatentes, outros talvez foram prometidos alguma coisa, e que muitas coisas acontecem, muitos de nós somos prometidos ser dado alguma coisa, e assim sendo começamos a falar bem e a escovar, como dissemos, que lambe bota, lamber a bota para que possa ganhar qualquer coisa aqui em Moçambique, esquecendo do povo sofredor, aqueles que não têm voz, aqueles que não têm como reclamar, aqueles que não têm como dizer que isto está errado, estamos a sofrer com o preço do combustível, com o preço de alimentos, com o preço de tudo aqui em Moçambique, está mesmo a assolar muitos moçambicanos. É exatamente isso que nós estamos a fazer, esses vídeos, para que o governo possa tomar atitudes, para que o governo possa ver que o povo sofredor quer mesmo com que a vida possa estar estável aqui dentro do território nacional. Depois da TV Sucesso mostrar a notícia sobre Venâncio Milano, eles ficaram 3 semanas e 3 dias sem mostrar essas notícias. Mas quando eles começaram a mostrar a notícia, vi muita gente a comentar: parabéns TV Sucesso, obrigado. E eu já havia cancelado, mas já voltei muitas informações ou muitas mensagens boas do público moçambicano que estava reagindo acerca da TV Sucesso. Mas mesmo assim, a TV Sucesso está aqui a mostrar o público moçambicano, está a mostrar a notícia sobre o Venâncio Milano e o Partido Otimista para o Desenvolvimento de Moçambique, aquele que está a suportar o Venâncio Milano. E dessa maneira o povo moçambicano está muito alegre por ver essa informação a ser difundida por um canal televisivo que muitos canais não têm feito esta forma, porque eles não querem ajudar o Venâncio Milano para que ele possa chegar mesmo no topo e ser presidente de Moçambique. Ou seja, eles podem querer, mas não têm essas condições, porque vão ser banidos ou vão ser proibidos a atuar aqui em Moçambique como um canal televisivo. Então, dessa forma, com medo de tudo isso, eles não põem aquela informação para que possa correr bem. Mano, aqui em Moçambique, quando você fala a verdade para as pessoas, automaticamente você vira inimigo. Tem pessoas que seguem partidos, tem pessoas que seguem alguém, sem saber por que está a seguir e por que está aí para fazer essas coisas com a pessoa. A pergunta sempre que você deveria fazer, quando alguém te manda fazer algo: por que tenho que fazer isso? Ah? Como eu tenho que fazer isso? Ah? Por que mesmo? Quando você analisar por quê e você ver que não tem matéria e não tem fontes, não tem relevância aquilo que você vai fazer, você, mano, desista. Não vais correr risco de perder tudo enquanto não tens nada. Então, dessa maneira, as coisas estão difíceis. Contudo, pessoal, eu queria vos dizer que a TV Sucesso voltou a dar a notícia sobre o Venâncio Milano e a sua campanha eleitoral. E dessa maneira, o Venâncio Milano está imparável. Nenhuma televisão que pode conseguir parar o Venâncio Milano com o trabalho que ele está a fazer. Alright? Era o vídeo de hoje, pessoal. Sou Jacob de Moçambique. Salute!